Que eu vou resolver. Ih, aí, ó. Acabou não, foi bom. Acabou o estoque não, viu, Lucas? Não, desviou a bola, pô. Desviou, pô. Os caras do quebrado deu um tiro lá no meu pai. Jogou a fila da puta, meteu uma balinha no meu copo e não tinha visto, mano. Saí de lá e agora? Agora tá no cabelo do óleo. Vai lá. Vai no popô? Peraí, que já vai passar. Três. Não, agora ele entrou no jogo, que deu vergonha. Acabou? Eu tô sem bateria. Rapaz, eu vi cara jogando bola com bola ruim. Bola ruim. Tô cheio de barro. É, é louco. Quanto eu vi o cara dominar a bola aqui, a bola cair no chão que ele deixava ele cair e bater. Aê! Ele vai uma bunda. Ele roubava. Eu vou te falar uma coisa pra você. Ele tava puto porque eu tava na cama dele. Ele fudeu minha carreira, esse cara aí.